Existe sim, foi falado ontem, o problema é uma questão muito relevante no setor, né, que é da incidência de tributos, né, da incidência de tributos na prestação de serviços de telecomunicações, em particular tributo estadual, né, e nesse caso a gente tem uma pauta de conversas com o CONFAES, e aqui eu cito alguma delas, né, esse projeto de smartphone, desonerar smartphone. Nós estamos conversando com o CONFAES, no sentido também que a desoneração que nós fizemos nos tributos federais possa haver também uma contrapartida nos tributos estaduais. A mesma coisa para o programa Banda Larga no bolso. Né? Então a gente vai desonerar os tributos federais para que as operadoras possam minutar, né, racionar um plano de serviço mais barato para população carente. Seria interessante que houvesse também uma contrapartida do Estado. O provimento do AIS, né, a operação da faixa de 450 em áreas rurais, a fabricação de equipamentos, assim, eu estou falando só 5.8 GHz, mas também vale para 2.4, né, que são equipamentos Wi-Fi, e por fim, uma proposta que a gente está levando para o CONFAES, de que hoje existe uma desoneração na APA de CONFAES relacionada à desoneração de internet ou megabits de R$5, né, baixando para, desonerando o ICMS, baixando isso para R$30, R$29, né. A nossa ideia é levar uma proposta para o CONFAES de desonerar também o ICMS e uma proposta de 2 megabits por segundo, né, se ela tiver no preço de R$39,90.